Olá, amigos da Besta, desse outro final que eu publiquei em alguns grupos, né? E alguns da Besta não encontraram aqui a solução e me perguntaram como as brancas chegam à vitória nessa posição. Uma posição aparentemente para os jogadores nível mais elevado, simples, mas porque os da Besta estão iniciando, tem dificuldade em encontrar esse ganho. Então vamos lá, as brancas jogam a dama de B8 na casa D6. Aí ganha um ganho de tempo interessante aqui, né? Porque as pretas só tem um lance. Tem que jogar de D4 para C3, porque elas não podem deixar que a dama branca ocupe essa diagonal aqui de E1 para A5, que seria a derrota da preta, né? No caso. Então, as brancas jogam de D6 para A3. A dama vem de D6 para A3, então obriga novamente que a preta jogue essa peça aqui de C3. Ela tem que jogar de C3 para D2. Cai no lance obrigatório, né? Tudo lance obrigatório da preta. A branca ataca, forçando a peça preta a coroar em E1. A dama, e agora é que lança a vitória. Um lance bonito aqui. Sacrifica a dama. Depois mata aqui a dama preta.